Olá, tudo bem com vocês? Aqui é o Paulo trazendo mais um vídeo no canal. E hoje a gente tá trazendo o vídeo de Natural Disasters. E bora pro vídeo. Voltei aqui, pessoal, e começou uma partida aqui. Pessoal, aqui eu não consegui ler e fizesse a chuva. Eu vou derreter você. E eu sobrevivi. Olha aqui, ó, pessoal. Ah, tinha sobrevivido. Tudo. Quando começar uma partida, eu volto com vocês. Voltei aqui, pessoal. Começou. Ai, pessoal, eu vou deixar pra ela, eu sou homem. Gente, eu perdi o cabelo. Perdi tudo. Que é meu cabelo. Uau! Nossa, pessoal, vocês estão vendo? Nossa. Nossa, pessoal, e eu tô careca. Não, pessoal. Não. Não. Pessoal, então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Amo muito vocês. Beijo. Tchau. Fique com Deus.